Praia do Açutuba. Praia do Açutuba. Iranduba, Amazonas. Olha a beleza dessa praia. Olha a tranquilidade de viver e de andar nas praias. Olha o que que é a beleza da Amazônia. Pessoal, grande dificuldade de pedalar. Grande dificuldade, mas não tem coisa melhor do que você fazer aquilo que você gosta. Venha visitar, venha pedalar, venha conhecer a praia do Açutuba, venha conhecer a praia do Japonês. Essa praia que nós estamos agora é a praia do Japonês. Esse é o nosso Rio Negro. É um rio lindíssimo, uma praia lindíssima, limpa, tranquila, saudável. Quem vive aqui na Amazônia tem todas as belezas naturais. Não pode reclamar de nada. Nós temos aqui uma comida maravilhosa. Nós temos uma culinária. Nós temos uma qualidade de vida inigualável. Isso aí. Bora caminhar. Luiz, mostra nossas fetes.